né? Ficar escondendo atrás dos outros, não, né? Eu, né? É, essa, a música que a gente tocou, a cúmbia, ela é tão safada que eu coloquei o nome de Cúmbia Cúmbia, porque era só uma cúmbia, né? É, a gente vai meio agora caminhando para os finalmente do show, tá? Porque show de música instrumental, vocês sabem, é difícil fazer música instrumental no Brasil. É muito difícil, as pessoas não gostam, as pessoas não têm muita paciência para poder ficar ouvindo música instrumental. Mas é sério mesmo, tá sendo uma alegria muito grande a resposta do disco. Hoje de manhã, quando estava saindo de casa, já haviam 1.200 downloads. Fiquei extremamente feliz de ter atingido essa marca. Muito obrigado, muito obrigado. Isso é uma coisa que a gente preza muito, que é poder compartilhar música com todas as pessoas do mundo, né? Aquele papo que existia entre muita gente nos anos 90. Não, porque devemos levar a cultura para as pessoas. Desde que Paganini, né? Não, não é bem assim. É, então, a gente está aí, a gente está oferecendo todos os discos nossos na internet, Metamental, Margem, Sambanzo. Quem quiser baixar o Sambanzo, está no sambanzo.blogspot.com. Além disso... Ah, muito obrigado a vocês que já baixaram. Muito obrigado. Tá dando de graça, mas também... Em Sambanzo, com a capa maravilhosa que eu fiz. Capa do Chico de Luz. Aí tem outro projeto de Thiago França, que é Metá Metá, quem não tem ainda. Lembrando que tem show do Metá Metá sábado na Funarte. Tem Sambanzo EP, com 4 faixas. Tem Marginals, todo mundo deve ter Margin, será? Tem o primeirão do Thiago, a Gafieira. Cerrado. 10 pilas, né? 10 pilas. Quem quiser comprar o CD, tá ali na... Do lado daquela saída ali, caixa ali, descendo a escada, vai... Gabi! Levanta na mesa aí, Gabi, pra todo mundo te ver. Sobe na mesa. Sobe na mesa, sobe na mesa. Sobe na mesa, Gabi! Ó, a Gabi tá ali. Quem quiser, tem todos os discos ali à venda. É, a próxima música gostaria de dedicar para um querido que música faz... Fica melhor amigo de infância quase que instantaneamente, né? Então, quero dedicar para um grande amigo meu que eu, felizmente, a gente se conhece muito pouco. Mas nossos caminhos vão se cruzar muito, que é o Felipe Cordeiro. Felipe Cordeiro que vai lançar disco na quinta-feira, no Sesc Vila Mariana. Grande Felipe Cordeiro. Peraí que eu comprei uma... Eu ganhei uma camisa meio velha, meio vagabundo. Vocês não estão abrindo aqui, gente. Só um segundo.
faca.